Acaba-se para ti, está também nojo. Estás a ter fantasias com essa bola. Estás a ouvir Arco da Rua Augusta, ao lado da Praça do Comércio. O Arco da Rua Augusta foi desenhado pelo arquiteto Santos de Carvalho para comemorar a reconstrução da cidade depois do terremoto de 1755, mas apenas foi dado por concluído em 1873 com o projeto de Veríssimo José da Costa, decorado com estátuas de figuras históricas, onde tem destaque de Viriato, Vasco da Gama, Nuno Alves, Pereira e Marquês de Pombal, ladeado com representações alegóricas dos rios Douro e Tejo.